Unanimidade. Quem é que não gosta de um pão francês fresquinho, que acabou de sair do forno? Muito bom, eu gosto. O pão daqui é gostoso. Dona Divani mora ao lado de uma padaria e todo dia faz questão de comprar um pãozinho. De qualquer jeito, o pão é bom. Todo mundo come, né? Todo mundo. Eu não conheço ninguém que não gosta do pão francês. O problema é que nós estamos numa época crítica do ano, a entressafra do trigo. É o momento em que o Brasil começa a importar farinha de outros países. E esse ano o produto já está cerca de 10% mais caro. A importação é necessária. O Brasil só produz panificável 15% de tudo que ele produz, que nós consumimos. Por conta dessa dependência, o trigo no Brasil sofre interferência do preço no mercado externo e da cotação do dólar, que anda oscilando muito. Apesar que este ano a gente está numa super safra, né? Argentina tem uma super safra, Rússia uma super safra, Canadá uma super safra. Estava tudo condicionado para isso. Mas o Brasil é um grande consumidor, mas é um grande importador. Ele importa 85% do seu consumo. E com essa importação, quem está vendendo põe preço. Nesta padaria em Goiânia, são 800 toneladas de farinha de trigo todos os meses, usadas na fabricação de pães e quitandas. O empresário explica que o setor tem absorvido os aumentos nos últimos anos, justamente para evitar o reajuste do pão francês. Por ser o pão como uma, da cesta básica, né, como eu acho que tem o mesmo valor que o arroz, que o feijão, não tem como você repassar, não tem como você deixar o arroz caro, o feijão caro, o pão caro. Você tem aquela cesta básica, é um preço que a população está acostumada. Então, toda vez que você tem um acréscimo desse, como é que faz? Para conseguir repassar isso é uma dificuldade imensa.